Olá, você está no canal Um Conto por Um Ponto. Eu te convido a curtir, a comentar, a compartilhar e se inscrever no nosso canal. Pode parecer mentira, novela ou até filme, mas uma coisa eu sei, eu vivi essa história e mais. Eu me sinto privilegiada por encontrar esse homem tão à frente do seu tempo, tão raro e tão especial. Saí de Aracaju aos 13 anos de idade para morar em São Paulo, a convite da minha irmã Lena, que já morava na cidade há bastante tempo. Como a nossa família era bem pobre, a minha mãe, sabendo da responsabilidade da Lena, me deixou viajar com a seguinte recomendação: minha filha, não dê a sua honra a ninguém antes do casamento. De todas, essa era a única preocupação de mamãe. Eu me lembro que cheguei em São Paulo num dia frio de agosto de 1965. Eu fui recebida pela minha irmã e pelo meu cunhado, que me aguardavam na rodoviária. Eu me senti tão bem amparada, sabe? Sem contar que o meu cunhado era super gente fina, o melhor de todos os cunhados. E até hoje eu me lembro dele com bastante alegria e com saudades. Juarez foi um pai para mim. Sempre tentou me proteger das palavras duras da minha irmã. Eu ainda não sabia ler nem escrever direito, até porque o meu pai, antes de falecer, dizia que mulher não precisava ir para a escola e que as mulheres eram feitas para cuidar da casa, do marido e dos filhos. O resto era perca de tempo. Então, estudar para mim era perca de tempo. A minha irmã aprendeu a ler bem pouquinho, e o meu cunhado era analfabeto mesmo, de pai e mãe, como ele costumava dizer. Logo nós três, dentro de casa, para ler uma correspondência, levava uma vida. Juarez decidiu que eu entraria para a escola e terminaria os estudos, porque graças a Deus comida em casa não faltava. Mas eu preferi trabalhar do que estudar, e convenci o meu cunhado de que mais para frente eu começaria a estudar. Minha irmã trabalhava numa casa de família nobre, num bairro muito chique em São Paulo, e de tanto eu buzinar na orelha dela, a Lena não aguentou e conseguiu uma vaga de passadeira na casa da patroa para mim. A família da patroa era de advogados e eles eram bem-sucedidos, até conhecidos na época. E os homens dessa casa trocavam de terno toda hora. Que agonia quando eu vi um terno chegando na minha lavanderia. Eu até chorava, porque os meus braços magrelos doíam. Mas eu gostava do meu trabalho. É que às vezes o serviço repetitivo era cansativo. Dona Heloísa era manda-chuva da casa. Ela governava tudo com muita maestria. E tudo dela tinha que ser impecável. Os pais da Dona Elô já eram idosos e o irmão caçula tinha se envolvido num acidente de moto e ficado paraplégico. E como ela era a mais velha de 5 irmãos, a Dona Heloísa tomou para si a responsabilidade de cuidar de todos. Eu trabalhei nessa casa por 7 anos. Para falar a verdade, foi o meu único emprego. Seu Heitor, mesmo tendo as suas limitações,
Era alegre, divertido, sabe? E fazia da casa um parque de diversões. E vivia se aventurando pelo mundo, o que deixava a patroa preocupadíssima. Mas o rapaz dizia que a vida era curta e ele não queria ficar em casa mofando. Os empregados tinham um carinho enorme por ele, por conta da facilidade que ele tinha em trazer vida ao ambiente, sabe? Sinceramente, quando seu Heitor inventava de viajar, a casa ficava um silêncio insuportável e nós não víamos a hora dele chegar. Contávamos os dias, os minutos, os segundos. E quando o moço entrava pela porta dentro, a vida, a alegria entrava junto com ele. Heitor tinha quase 30 anos, era advogado e um bom advogado, viu? Mas depois do acidente, ele decidiu trabalhar menos e curtir mais a vida. Se tornou um namorador de mão cheia. E todo mês era uma namorada nova que apresentava a família. E sempre aparecia um maldoso que ria da condição do moço e dizia que a mulherada só estava com ele por conta da grana, porque o bom mesmo ele não tinha para oferecer. Imagina um inválido daquele jeito. Aquele namoro só podia ser piada. Cheguei a brigar com o motorista da casa por causa da inveja que ele tinha do patrão. Era nítido. E ele chegou a me ofender, dizendo que eu estava doidinha para sentar no colo dele e andar de cadeira de rodas por aí. Mas nessa hora, eu não me controlei e dei na cara dele, que também não se controlou. E veio para cima de mim. E nós brigamos de se agarrar e rolar no jardim da casa. Fomos chamados a atenção. E quando a dona Elô perguntou o motivo da nossa briga, eu falei a verdade. Nestor foi mandado embora e eu continuei trabalhando na casa. Não sei o que aconteceu. Mas depois desse dia, Heitor passou a prestar atenção em mim. E quando eu estava na lavanderia, passando alguma roupa, ele aparecia. Até mesmo na hora do meu almoço, ele surgia com alguma sobremesa. E um dia eu perguntei para ele o porquê daquela atenção toda. E ele disse que nunca ninguém tinha rolado na grama para defendê-lo. E ele achou bonito a minha atitude e só estava tentando me retribuir. Eu ri e falei para ele que eu estava brigando porque o Nestor me ofendeu e não por conta dele. Acabamos nos tornando amigos e ele me ensinou a ler e me incentivou a estudar. Mas eu ainda tinha na cabeça as ideias do meu pai. E Heitor me salientou que conhecer, aprender e aprimorar não tinha nada a ver com o fato de ser homem ou mulher e que os livros estavam abertos, prontos para serem devorados por quem quisesse aprender. Ouvi o conselho do patrão e mesmo não querendo, fiz o Mobral. Nesse intervalo, conheci o Joelci, um primo do meu cunhado. O moço era até legal, mas tinha um problema com bebida e chegava todas as noites bêbado para namorar. Decidi romper o namoro e arrumei uma briga gigantesca com a minha irmã. Lena disse que Joelci era um ótimo pretendente. E se eu ficasse escolhendo muito, acabaria sendo a escolhida. E que moço trabalhador e de família igual a ele, seria difícil encontrar. Não dei ouvidos à minha irmã, e ela se enfezou.
ficou tão chateada com a minha decisão que, infelizmente, disse para eu arrumar um lugar para morar, porque debaixo do teto dela, a desobediência não iria ter espaço. Discutimos feio. E Juarez, o meu cunhado, tentou por diversas vezes nos acalmar, mas não teve jeito. E eu precisei sair da casa dela naquela noite, mesmo porque Lena me mandou embora. Sem saber para onde ir, eu liguei para o seu Heitor e contei a ele o que estava acontecendo. Então, ele me pediu calma e disse que iria me buscar. Eu só era uma menina, e quando a Lena soltou a minha mão, eu pensei que não fosse conseguir. Mas graças a Deus e a seu Heitor, eu dei certo na vida. Quando o irmão da minha patroa me pegou no ponto de ônibus, ele conversou bastante comigo e disse que agora era hora de provar que eu saí de Aracaju para vencer na terra da garoa e que nada e nem ninguém podia me parar ou arrancar aquele sonho de mim. Aquele rapaz foi essencial na minha vida. Ele me estendeu a mão quando eu pensei que estava sozinha. Ele me levou para morar num apartamento que ele tinha antes do acidente e nunca me cobrou ou pediu alguma coisa em troca. Heitor só me pedia juízo. Depois que os ânimos se acalmaram, Lena me pediu perdão e falou para eu voltar para casa. Mas eu decidi que o melhor seria eu continuar morando no apartamento do seu Heitor. Mesmo eu sendo uma menina, eu não queria errar. Então, era do trabalho para a escola e da escola para casa. E assim, eu segui firme e decidida. Quando eu fiz 18 anos, eu ganhei um presente do seu Heitor. Ele me deu um carro, mas não era qualquer carro. Era o carro preferido dele, um Fusca. Eu nem acreditei e perguntei o porquê que ele estava fazendo aquilo por mim. E ele me disse que com aquele carro eu iria me tornar mais independente, mais livre e muito mais poderosa. E que o céu seria o meu limite. E outra, ele ainda acrescentou que eu tinha sido uma boa menina e passado nas provas. Por isso, o presente era merecido. O meu presente foi um fuzuê. A minha irmã se levantou outra vez contra mim e disse que eu estava me vendendo e que logo, logo eu iria quebrar a cara, porque o seu Heitor não era homem de confiança e que daqui a pouco ele iria se enjoar de mim e eu iria ficar com a cara para o alto. Mas o seu Heitor nunca fez nada que provasse o contrário. Ele sempre tinha sido muito respeitador e só me induzia para o crescimento. Mas de tanto a minha irmã me dizer coisas que me deixavam triste, eu resolvi devolver o carro para o seu Heitor e sair do apartamento dele. Aluguei um quarto numa pensão só para mulheres, o que deixou o rapaz bem chateado, sabe? Eu até tentei explicar para ele os meus motivos, mas ele se sentiu ofendido e me chamou de ingrata e infantil. Ficamos bastante tempo sem nos falar. E o tempo passou. E um dia, do nada, enquanto eu almoçava, o seu Heitor veio até mim e perguntou se eu gostaria de ir com ele a uma festa. Na hora eu recusei. Eu inventei mil desculpas, mas não adiantou. Ele venceu e me levou para a festa. Sinceramente,
Eu nunca vou esquecer daquele dia, porque foi o dia que eu me apaixonei, que eu descobri o amor e que descobri também como era bom ser amada. Durante a festa, o seu Heitor e eu ficamos conversando, até que ele olhou para mim e disse que me achava linda, encantadora e que sempre gostou do meu jeito, mas que antes ele não me olhava por conta da idade e também porque eu era muito desnutrida. Começamos a rir. O Heitor era um bobo, um brincalhão de sempre. E ele continuou: mas que depois da minha maioridade, eu estava pronta para ser cortejada e desejada por ele. Sinceramente, eu gostei de ouvir aquelas palavras e me deixei ser beijada por ele. Eu confesso que vi estrelas. O meu coração batia descompassadamente e eu sentia até um friozinho na barriga. Nos beijamos até amanhecer o dia. E quando o dia amanheceu, fomos para o apartamento dele. E ali, Heitor me fez mulher e me fez a mulher mais feliz do mundo. Ele foi tão gentil, carinhoso, amoroso, e eu nem me lembrei que ele era paraplégico, porque na cama o homem se mexia muito bem. Desfaleci nos braços dele, e quando acordei, ele estava me beijando carinhosamente. Me apaixonei completamente pelo irmão da minha patroa, e ele por mim. Começamos a namorar e tivemos muitas críticas, preconceitos, tanto da família dele como da minha. Mas o Heitor me pediu para eu ser forte e não soltar a sua mão. O meu namorado arrumou briga grande com a dona Heloísa, que queria por todo custo impedir a nossa união. Mas não conseguiu. Até porque Heitor era independente e não precisava de nada da família. Sabendo da teimosia do irmão e de que ele não ia me deixar, a família dele me engoliu, deixando bem claro que eles não me aceitaram. Eles me engoliram por conta do amor que eles tinham por ele. Nos casamos e construímos a nossa família, alicerçada no amor, na verdade e no respeito ao próximo. E no dia do meu casamento, mandamos buscar a minha mãe e os meus irmãos para participarem da nossa felicidade. Heitor até fez o convite para que eles permanecessem na nossa cidade, mas eles não conseguiram se adaptar e voltaram para Aracaju. Lena e eu reatamos a nossa amizade e antes do meu cunhado Juarez falecer, eles foram padrinhos da nossa filha Angélica. Isso mesmo, tivemos dois filhos lindos, Angélica e Heitor Júnior. Nós conseguimos adotar duas crianças. Angélica veio bebê para nós, mas o Júnior já tinha 7 anos. Vivi dias maravilhosos ao lado do meu marido. E no dia 12 de novembro de 2013, o meu anjo protetor, o meu melhor amigo, partiu e foi morar com Deus. Confesso que até hoje eu não me recuperei. E tem dias que eu choro e sinto tanto a falta dele. Mas Heitor me deixou um grande ensinamento e que eu sempre falo para os meus filhos. Viva a vida. Ela é curta demais para ter medo.
Viva cada segundo como se fosse o último, porque o amanhã pertence somente a Deus.